Entrando e limpando. Dominação. Capturem o objetivo. Legal. O inimigo tem charge. A assegurado. Ele já é. Baixa de cera. Vante inimigo acima. Derrubem aquele vante. Vante inimigo removido. Granada de luz pronta. Pronto para reabastecer. Lançando granada de luz. Espectre eliminado. Nômade já era. Perdeu. Inimigo capturou o Bravo. Battery inimiga derrubada. Ele já é. Fuga batida. Rastreando o helicóptero de franco-atiradores inimigos sobrevoando. Vamos nessa. Helicóptero de franco-atiradores, acabem com ele. Segurando o Bravo.
Comando, solicitando um vante em minha posição. Bravo assegurado. Aproveitem o que der agora e vençam na próxima rodada. Sinalizador de inserção tática inimigo ativo. Intervalo. A batalha está perdida. Soltem fumaça e reagrupem-se. Assegurem os objetivos. Tomado C. Inimigo capturou Alfa. C assegurado. Assassino. Tomado B. Escudo balístico pronto para detonar. Assegurando B. Granada de luz pronta. Ela morreu. Jogando granada de luz. Tomando Bravo. B assegurado.